Olá, meus queridos estudantes. Que alegria me dirigir a vocês neste dia 11 de agosto, Dia do Estudante. A FIEG, o SESI, o SENAI e o IEL têm trabalhado muito para formar cada vez mais campeões, preparados para as profissões do futuro, aquelas que ainda nem existem. Em nossas escolas, por exemplo, trabalhamos para desenvolver as competências e habilidades necessárias para esse mundo em transformação. O mundo da indústria 4.0 e da tecnologia 5G. Até 2026, vamos investir mais de meio bilhão de reais em nossas unidades SESI e SENAI. É muito dinheiro para você, estudante. Nós vamos estar reformando, ampliando, modernizando e construindo novas escolas para dar oportunidade a mais pessoas de terem essa educação moderna, empreendedora e tecnológica. É por tudo isso que a nossa homenagem aos estudantes não é só no dia de hoje, ela acontece no dia a dia, porque a FIEG acredita no potencial de nossos alunos, estudantes de todas as idades, porque sempre é tempo de aprender. Eu mesmo estudo até hoje e nunca vou parar, porque o estudo nos transforma e nos ajuda a transformar o mundo. Então é isso, a transformação do mundo, para melhor, lógico, está na mão de cada um de vocês. E contem com a gente, FIEG, SESI, SENAI e IEL, para ajudá-los nessa missão. Um forte abraço e parabéns pelo Dia do Estudante!